pessoal, nós estamos saindo dessa casa aqui que nós ficamos durante quase um ano, né? E plantamos muitas coisas e agora chegou o momento da gente colher essas coisas que a gente plantou. Algumas coisas nós vamos deixar aqui porque são pés que não dá para levar e outros a gente vai levar um pouco, vai deixar um pouco aqui pro proprietário usufruir também. Então, ontem nós já fizemos um vídeo. Quem não assistiu, vou botar aqui em cima o vídeo da levar algumas plantas para lá, para a nova casa. E hoje nós vamos, além de mostrar a produção, o que nós conseguimos tirar daqui, nós vamos colher mais alguma coisa, tipo uma capuchinha, tipo a serralha perene, tipo aquele coentro indiano que lá no norte chama-se chicória. Mais algum tipo de hortelã, o pé de. O que eu quero levar? Um pé de manjericão, quero levar também. Essas coisas assim que também não exigem muito cuidado, né? Porque a gente ainda não mudou de verdade. Nós estamos levando aos poucos as coisas lá. Bom, ontem nós já fomos lá na nova casa e já plantamos alguma coisa. E no canteiro que a gente foi plantar, que já tinha sido horta, por isso a terra estava boa, a gente colheu um pouco de acon. Para quem não conhece, acon é um tubérculo originário dos Andes que virou moda porque diz que baixa colesterol, diz que baixa, ajuda no tratamento da diabetes e tal. Eu dei uma olhada, uma pesquisada, o que eles falam é que é um açúcar de absorção lenta. Então, assim, as pessoas que têm diabetes e não podem comer açúcar, quando elas comem isso, elas têm uma saciedade do açúcar. E aí, ele vai sendo liberado muito aos poucos e não dá aqueles picos, né, de açúcar no sangue. Batata doce também tem Tem isso, isso? né? A Eu não batata sei, doce é. é desse jeito Tanto que também. quem faz dieta especial e tudo, os atletas, usam muito a batata doce. Tá. Então, mas aí eu não sei, eu não sou entendido no assunto, mas eu fui olhar e realmente isso aqui é uma coisa que para diabético pode ser uma ajuda, né? Interessante. Porque na hora que dá vontade de comer açúcar, você come isso e tem açúcar, mas é um açúcar que não vai dar pico no seu teor de glicose no sangue. Então nós colhemos algumas, ó, eu acho que essa aqui, por exemplo, né, ela tá passada, né? Ela não tá legal mais para comer. Passou da época de colher, Passou né? porque as pessoas que os donos da casa, eles não moravam lá. Eles deixaram a casa fechada por muito tempo. E acabaram não pegando isso aqui. Mas as raízes mais novinhas, né? Eu dei uma lavada nela, dei uma com a escova e tal. As raízes mais novinhas acho que dá para comer. Aí acho que a Adriana vai poder experimentar esse sabor que eu já conheço, mas ela não Mas parece conhece que tá ainda. passada também. Não, pode Ela comer. é assim por dentro? Acho que é assim. Eu não me lembro bem, mas Então acho que você é. prova primeiro. A cobaia vai experimentar. Abelhas cobaias. Tá ótimo. Com a docinha? Então, gente, ela tem a consistência de uma pera, mas eu já comi mais doce que essa. Gente, parece uma pera. Parece uma pera, não parece? E eu acho. Sabe, quem gosta de pera, aquelas pera mais durinha? Eu adoro pera mais durinha. Parece uma pera. Eu gosto. Ai, na salada vai ficar uma delícia. Mas parece que tá mais doce ainda. Então, para quem não sabe, isso aqui dá para plantar. Parece que planta. Um pedacinho da raiz com um pedacinho do caule e você vai ter rapidamente elas crescem, elas são plantas bem. Ela é uma planta bem rústica, né? Nossa, que Vamos ver se essa delícia! É aqui uma tá mais pera docinha. Tô descascando essa aqui. geladinha. Ela é bem suculenta, muito suculenta. Bom, então, gente, agora eu vou jogar a câmera na mão da Adriana. E aí a gente vai percorrer aqui, nós vamos tipo assim dar um adeus assim para esse lugar, né? E eu vou tentar lembrar o que que tem aqui, porque além das bananas, além dos limões, além dos chuchus que deu assim direto, tinha banana, chuchu e limão o ano inteiro aqui. A gente plantou batata doce, plantou a bertalha, plantou serralha, plantou tomate e outras coisas. Então eu vou, plantou abóbora também. Então nós vamos percorrer aqui, nós vamos dar uma passeada por aqui. E tem coisa que é presente, eu faço questão de levar a minha alfazema, que eu ganhei de presente da Adriana. Sim, tem essas coisas que são as mudas que a gente plantou, a gente vai levar algumas. Mas eu tô pensando mais nas coisas que vai ter muita para nós. Batata doce, eu não sei.
é um mistério para mim, porque a gente plantou faz quase um ano. Se normalmente, né, já é para estar produzindo. Agora é a época que começa a secar, ela começa a produzir. E para quem não sabe, assim, batata doce, inhame, depois de colher, é legal deixar secar no sol. Tomar uns 3, 4 dias de sol, ela vai dar uma textura e um sabor diferente. No caso da batata doce, ela vai ficar mais doce. No caso do inhame, ele vai enxugar e vai ficar mais gostoso, quem sabe derrete na boca. Tá bom? Vamos lá? Então aqui, gente, tinha uma terra que tinha caído do barranco, ela estava solta. E a batata doce gosta de terra solta. Na verdade, assim, quando você capina um terreno, se você amontoa a terra com cisco, e ali que ela gosta de ser plantada, né? Aí a gente pega um pedaço da rama e coloca no. Dá uma enterradinha nela e deixa umas folhas para fora. Foi isso que eu fiz aqui. Só que aqui não tinha cisco, aqui só tinha terra do barranco. Vamos ver o que aconteceu? Então, Vê se tem alguma batata aqui, não vai ter nada para nós. folha tem bem muito, né? Olha, tem. Achei uma! Ê! A primeira batata doce! Ai, que linda, cor de Aqui, ó, rosinha. vou colocar aqui dentro. Aqui mais uma. Ai, que sucesso, Bom, amor. pelo menos nós vamos almoçar. Vou deixar algumas para você também, viu, Gilson? Não vou colher tudo, não. Doce de batata doce. Quem vai fazer para nós? Aqui, ó. Mais uma. Ueba! Oi. Pode chegar aqui perto, amor. Ai, gente, que alegria! Os filhotes nascendo. Então, ali, aqui junto com a batata doce, eu tinha plantado fava. Ela já trepou lá no pé de limão. De limão. Então, tá vendo? Quer Tá dando? mostrar você? Vamos ver isso aqui, ó. Então, se vocês olharem bem, ela trepou no pé de limão. E ali também. E a fava vai dar logo agora. Só que a gente não vai poder colher. Então, Gilson, essa fava aí, você não deixa ela perder, porque ela é muito gostosa. Mas a gente pode vir aqui visitar o Gil e catar um pouco de fava. Pode, talvez. Olha, aqui foi plantado também o cactus, mas como ele ficou na sombra, eu acho que ele não saiu, mas ele não morreu. Ele vai sair. Esse a gente pegou na lê, né? Pegou na Alexandrina. Bom, aqui tem mais batata doce, porque eu plantei até lá e aqui também tem. Mas eu não vou colher. A gente não está precisando, eu vou colher só o que a gente vai dar conta. Amor, ela pode ser colhida até quando para não estragar? Então, eu acho que se deixar de um ano para o outro não é legal. Ela já ficando muito tempo na terra, É. ela tem tendência a ficar doente. Há tipo mais uns 3 meses ela não vai estragar. Não, não, não. Ah, então tranquilo. Tá, até o fim do inverno você pode colher que ela tá boa. Ah, que É, não é legal. legal ela pegar outra chuva e calor. Ah, Porque tá. daí eu acho que tem uma coisa que não é legal. Olha que bonitinho que tem aqui, que a gente não viu. Isso aqui tava aqui, a gente nunca viu. A gente pode até levar para outra casa, né? Isso aqui é 11 horas, gente. Aqui, gente, ó, essas 11 horas. Uma vez eu tava com azia e queimação no estômago e não tinha bálsamo. Aí eu peguei as folhinhas da 11 horas e eu comi. Comi algumas folhinhas e resolve, viu? Porque ela é uma daquelas plantas suculentas que nem o bálsamo. Eu achei que ia dar certo e deu. Mas a gente pode levar para outra casa isso aqui também, né? A gente vai plantar batata doce lá ou já tem? Não, eu acho que até tem. Tem o que o pessoal chama de tiguera, que é assim, que foi colhido e ela rebrota sozinha, né? Ah, tá. Mas a gente vai plantar direitinho. Eu vou fazer um monte de terra Então não precisa com levar cisco. daqui para lá. Talvez leve, porque aqui deve ter da roxa, aquela batata que é roxa, totalmente roxa. Você não quer procurar? Não, agora não. Vamos ver outra coisa. Olha que bonito, gente, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui são flores, acho que é cravo, né? Cravo de defunto, sei lá. Tá É vendo? cravo só. Cravo. É cravo. Isso aqui eu achei semente na beira da estrada e joguei aqui. E nasceu, né?
Então, assim, é bonito a gente ter um pouco de flor no meio do jardim, né? Junto com as coisas de comer. Tá colorido, né? Porque olha Fica tão aqui, bonito. esse aqui também é um inhame que eu coloquei aqui, esse inhame do talo vermelho, que ele é um pouco picante quando é na época da água. Mas na época da seca ele é gostoso de comer. E esse aqui é um outro, esse aqui parece que é um outro inhame, não é o. É um inhame japonês. Esse aí é o japonês, tem dois tipos aí. Vamos chegar aqui, ó. Aqui, gente, é a nossa Ora pro Nobis, tá vendo? Dá pra enxergar ela aí? Ela não foi muito pra frente. Eu já comi dela várias vezes aqui. Ela não foi muito pra frente porque aqui ficou sombreado embaixo Mas do. ela tá grande. Não, ela tá, é. Mas eu vou pegar ela e vou pegar com a raiz e vou levar hoje. Essa aqui eu vou Ah, levar tá. hoje, tá? Aliás, eu podia fazer isso hoje, você consegue? Agora? É. Tá. Então, gente, a Ora Pronobis, ela pega de galho. Se você pegar um pedacinho desse aqui, ó, e plantar, ela nasce. Mas como eu tenho a planta inteira aqui, eu vou levar com a raiz, ela vai mais depressa. Ai, ai, tem Machucou? espinho. Um espinho dela. Ai, amor. Mas não morre, não. Não, tu pergunta com a sua mão. Não, ele não morre. Você não morre? Não. Gostei, gostei no tal. Muito. Olha lá. Tá vendo, gente? A gente levar assim com a raiz, ela vai se dar bem. Isso aqui no instantinho vai pegar lá. E agora, ô Gilson, você que vai usufruir daqui, lá debaixo das bananeiras ali, tem uma outra Ora Pronobis que está misturada no meio das outras coisas lá. Então uma hora você vai ver. O Anderson conhece. Se você precisar, você pergunta para ele. Não, e se você tiver dificuldade, chama a gente, o Chico te mostra o que É, tem. Não chama a tem gente, é boa problema. ideia. Olha, vê se você consegue mostrar aqui, ó, o tanto de chuchu que tá dando, ó. Olha aqui, ó. Então, aqui dá muito chuchu, gente, e vai dar muito ainda. Deixa eu voltar para lá, quer ver, ó? Deixa eu mostrar aqui. Mostra. Aqui, ó, gente. Todo canto aqui tem chuchu. E ele vai dar pra caramba agora. Agora é a época dele aqui. Parou de chover e não tá frio ainda. Vai vir essa chuchuzeira toda aí. E aí, daqui a pouco nós vamos entrar nessa horta aqui que tá um boné velho. Eu vou dar uma arrancada nesses pés de chuchu Esse aí. do chão tá velho, amor? Tá Não, bom. não, ele tá, ele tá já passado já. Você quer pegar a câmera aqui, ó? Então, gente, isso aqui eu vou levar assim mesmo. Não precisa nem cobrir a raiz, porque essa aqui é muito forte, viu? A gente vai só levar isso aqui e colocar debaixo de algum lugar que possa trepar, tá? Tá. Então, isso aqui já coloca dentro do balde aqui. Bom, vamos ver para onde que nós vamos agora? Tá. Vamos atrás da abóbora? Vamos. Aí, pessoal, ontem o rapaz roçou aqui e eu pedi para ele deixar as abobreiras, porque eu acho que elas ainda vão dar, tá? E ali tem um pouco de chuchu. E aí eu já sabia que aqui, ó, nesse canto tinha uma abóbora que estava crescendo. Ainda bem que ele não roçou, porque eu não avisei ele. Olha que belezinha para nós comer verde. Nossa Tá vendo que belezinha? Na Senhora! verdade, ela já não tá tão verde assim, né? Ela já tá querendo madurar. Ela tá naquele ponto mais ou menos. Olha que belezinha. Isso aqui foi uma semente que eu coloquei dentro de um composteira que eu tava fazendo. Ela veio sozinha. Se a gente planta na época certa, ela vem. A época certa para abóbora. Se planta setembro, outubro aqui no como chama a nossa região? Sudeste, né? Porque ela precisa de muito calor e umidade, tá bom? Ó, a abóbora gosta de bastante de esterco e de cinza também. E aí, o que nós vamos fazer com essa abóbora, mano? Cara, não sei, que já é tanta comida, É batata, muita. Pois abóbora. é, esse é o Vai ter que problema. fazer um. Dá muita comida. Sabe aquela comida que vai um monte de legume e carne? Ratatouille? Não, Aquela cozido. mexandrina cozido. Olha que linda, como que tá bonita a paisagem ali. Bom, vamos guardar essa abóbora que tem mais lá pra cima.
Você consegue subir aí? Não, aqui é muito complicado, aqui eu tenho receio. Aqui, moçada, ó, era o lugar que eu tava jogando meu lixo orgânico, né? O resto de cozinha. Periodicamente eu jogo terra e cubro com terra, e cubro com cinza e terra, né? Mas o que eu tava querendo mostrar pra vocês aqui é essa abóbora. Ela começou a subir no barranco, eu tive que botar um pau embaixo pra segurar, porque senão ela ia crescer demais, ia dar peso no pé e ia cair, tá? Ó, aqui tem açafrão também que eu vou deixar aí. Tem a, como chama a nossa amiga? A Bertalha. Tem o feijão guandu. E tem esse tanto de inhame aqui. Aí eu... você vai levar? O guandu não dá pra levar. Ele não aguenta a viagem. O guandu eu planto de novo lá. Essa com a florzinha bonitinha é o quê? É, não sei. É mato. É mato? Eu acho que é um tipo de juá. Vamos ver se alguém conhece isso aqui. Eu acho que isso aqui é o juá poca. Não tenho certeza, mas isso aqui parece que é o juá poca. Não vai dar tempo de eu ver porque a gente vai sair. Mas eu acho que é um tipo de juapoca que é parente da Physalis. É isso aí. Bom, amor, deixa eu... filma aqui que eu vou cobrir ali de terra. Para as pessoas verem como que é. A terra que desce do barranco. A gente já pega e já cobre aqui. Então, essa terra aqui já dá para plantar alguma coisa. Porque ela já está... querendo se decompor. Bom, moçada, agora eu não sei pra onde que a gente vai. Capuchinha, não vai... Ah, você não vai levar capuchinha agora? Não, capuchinha pode levar sim. A gente pode levar hoje. Então tá, porque eu não Mas quero Mas eu queria esqueça. Mostrar as coisas que tá produzindo, né? Que tá dando. Ah, vamos lá na horta, então. Vamos lá? Vamos. Beleza, então. Gente, é muita comida. É muita comida que vem. Caramba. Você vê como tem coisa, né? Não, eu fico impressionada, gente. A terra responde muito. Aí vai precisar de um balde. Você pega lá? Pego. Vazio, né? Hã? Pega um balde vazio que eu vou encher de muda aí agora. Tá. Aí pode largar aí. Quer que eu abra a portinha ou você vai abrir? Você que sabe, pode abrir. Bom, gente, agora é complicado porque tem muita coisa aí dentro. É por isso que a gente tá de bota, gente. Ah, é, falar de bota é o seguinte, alguém falou que a gente era... Não era roceiro porque que tava de bota. Pois é. Na verdade, eu já acho que se a gente tá na roça, a gente já é roceiro. É, eu não fico Mas, preocupado com mesmo isso. Que a gente não seja, vocês acham que a gente não é, não importa. Mas é proteção, gente, porque pode ter um bichinho ou outro, não, né? Não, pode ter cobra, pode ter aranha. É. Pode se pisar num prego. É que eu sempre penso que não vai ter, mas pode ter. Não, mas é por isso que eu uso. É pra... E a gente usa pra se proteger. Formiga, a gente usa por proteção. É sempre legal. É, vale a pena. Tem que usar assim. Não só bota como calça comprida. É. Tá? Porque facilita a gente ter mais confiança da gente entrar no meio dos matos, é, né? Não importa se você é de cidade ou de roça, se vai entrar no mato, entre preparado pro mato. É isso aí. Né? Bom, gente, aqui, essa horta está, que nem eu falei pra vocês, está um boné velho. Mas antes de colher as coisas que a gente vai colher, eu queria mostrar, por exemplo, ó, tem esse repolho, dois repolhos aqui que eu não dei conta de comer. Tem um monte de tomateiro lá, ó, que vai dar daqui a pouco, ó. Esses tomatinhos, tá vendo? Aqui, ó. Esses tomatinhos vão dar daqui a pouco. Ali tem mais tomate também. É, quiabo. Quiabo tá vindo já, ele vai sair daqui a pouco. Pepino. É, olha o tamanho do pé de quiabo. Agora tá na época deles darem. Ai, pepino daí. Deve ter um monte aí perdido. Tem um aqui embaixo, ó. Aonde? Aqui, ó. Aqui. Mas ele tá passado, esse amarelo. Ah, tá. Esse aí já não dá. Ó, tem essa chicória. Olha, gente, isso porque faz mais de mês que eu não mexo na horta. Ó, pimentãozinho que tá dando ali também, ó. Isso aqui porque ela tá largada, eu nem rego. Aqui tem o como fala? Physalis também. É, que mais que tem aqui na horta? Esse blá, que você blá, falou blá. É o pimentãozinho, né? Esse é pimentão, é. Bom, a gente vai andando aqui. Ah, tem outro pé de quiabo aqui. Bom, pessoal, é o seguinte. Agora eu vou facilitar o trabalho do Gilson aqui. Porque eu vou tirar um pouco desse chuchu. Porque senão vai ter tanto chuchu aqui que ele vai sufocar as outras coisas. E chuchu já tem bastante em volta. Ó, tem um mar ali que vocês estão vendo, tá vendo? Vem do vizinho aqui do lado. Então eu vou te arrancar fora. Esse chuchuzeiro aqui. Aqui, ó. Aqui a gente arranca fora. Porque senão não vai dar nem o giló.
Ele tá tampando tudo. Olha o pepininho tudo. vindo aqui, ó. Oh, meu Deus! Ai, dá vontade de comer ele assim. Que lindo! Olha um bebezinho. Oh, comeu o neném. Delícia. Quer um pepino baby pepino? Não. Não? Tô gostando muito dele, não vou comer. É muito bom. Você podia pôr no bolso pra comer na hora do almoço. O bolo? No bolso? Pra comer na hora do almoço. Mas tem mais lá dentro. Pequenininho? Não, eu quero baby, amor. Então, agora, o que que eu vou levar hoje? Isso aqui é serralha, ó. A serralha era super forte. Isso aqui é um pedaço da raizinha dela. Já pega. Bonita, né? Uhum. Tá bem linda. Então, gente, quem não conhece essa serralha não acaba mais. Você planta uma vez e ela, quanto mais você pica ela, ela vai proliferando, tá, gente? E acho que ela dá semente também. A hora que ela dá semente, puf, vai tudo nascer filhinho dela. Aqui tem um açafrão. Eu tô com vontade de comer esse açafrão aqui, viu? Vamos ver. Vou arrancar ele. Olha, que lindo. Ah, vamos comer açafrão fresco no almoço? Olha quanto. Então, esse aqui, ó. Olha que legal isso. Esse aqui a gente plantou logo no primeiro dia, eu lembro, que a gente fez a horta. E eu tô com vontade de comer ele fresquinho. A gente ganhou da Dona Cida, não foi? É, pode ser. Não me lembro. Foi, ela deu pra gente. E aí a gente vai pegar e transplantar ele também pra outro lugar. Ela até falou pra gente não comprar, usar fresco, porque comprado eles põem outras coisas. Aqui, ó, quem tá aqui também, a capuchinha. Capuchinha também é outra, ó. Só enterrar isso aqui na terra, essa parte de baixo. É uma delícia. Várias mudas, né? É linda e gostosa. É, capuchinha, quem não sabe, come-se tudo dela. Ela lembra um agrião. Lembra um agrião, é isso mesmo. Bom, acho que é isso aí. Vamos agora atrás do nosso coentro. Ó, a chicória que tá aqui dá pra gente fazer refogada. Não vou arrancar ela não, porque senão é muita comida. Mas não dá pra levar? Não quer levar? Chicória? Não tem jeito? Chicória não, não. Chicória não dá pra transplantar, não. Deixa ela aí. É sementinha. Que... É. Aqui vamos tirar mais chuchu. Ah, já achei mais gente aqui, ó. Quem é? Adivinha. Adivinha quem é? A nossa amiga Azedinha. Oh, Azedinha! Ó, arranquei um tanto, ainda sobrou outro tanto aqui. Isso aqui dá muito. Isso aqui dá várias mudas. Se você levantar mais pra perto do seu rosto, eu sempre consigo filmar você com ela. Olha lá, aqui ó. Azedinha. E Chico. Docinho. Tá bom. Amarguinha. A serralha que tá no balde, né? Vocês pensaram outra coisa, né? Erraram. É, tá bom. Legal, deixa eu botar aqui no balde. E tem uma outra aqui também. Que é quem? Que é quem? Adivinha quem é? Quem será? Quem será? Quem será? Tarará, tarará, tarará. Pera aí que eu vou ter que chegar aí. Essa aqui, ó. Ó, como... Ah! Ó, pra todo lado tem chuchu, ó. Pra todo lado tem chuchu. Gente, chuchu é muito parecido, né? O alho de pobre. O alhinho chato. Alho chato, é. Então vamos levar um tanto assim. E sobrou um pouquinho pra você também, Gilson. Aqui, caiu, ó. Aí, tá caindo aí no chão. Põe pertinho do seu rosto. Aqui, ó. Alho de pobre. Ai, que legal. Mirá, dos japoneses. Mirá. É. Mirá. Alho cebola, tem gente que chama. Bom, isso aqui vamos botar no balde também. Então o sabor deve parecer mais com cebola. Parece com alho e cebola. É. É. Ó, nosso balde já tá enchendo aqui, gente. É melhor você trocar de balde. Então vou trocar de balde. Pera aí que eu vou trocar de balde. Eu vou ficar aqui, porque já tá ficando difícil locomover. Pode ficar aí. Bom, agora não tem muita coisa pra pegar, né? Vamos ver o que que tem aqui, amor. Essa aqui diferente, essa aqui, ó. Ó, essa aqui? Essa aqui, o que que é? Então, essa é a serralha. Vamos levar mais um pouco da serralha. Tá. Que foi o Valdomiro que deu a muda pra nós. Isso aqui não é... A serraia. Serraia.
Eu acho que as de planta que é assim rústica já acabou. Olha quanto. Olha. Mais chuchu, gente, pelo amor de Deus. Afe Maria, tem chuchu para todo lado. Olha aqui também, quem tá aqui, ó. Quem? A pimenta cambuci, ó. Uau! Tá perdida aqui no meio, ó. Olha como deu. Uau, umas... cata, amor. Olha como deu umas cata, lindas. Cata a pimenta. Tô catando. Isso aqui eu vou comprar outro pé e já vou plantar lá, porque isso aqui dá muito. Isso aqui a gente pode almoçar ela. Na verdade, ela não gosta de ficar na sombra aqui do chuchu, mas acabou ficando. Mas ficou e resistiu. Bravamente. Eu vou comprar a muda dela assim, já pronto. Olha aqui quantos, ó. Nossa, tem mais chuchu aqui embaixo. Tá cheio de chuchu e pimenta cambuci. Olha quanta gente, ó. Quem quer? Quem vai levar? Baratinho. Pimenta cambuci. Mas faz de graça. Faz de graça. A natureza faz de graça pra nós. Basta plantar. Ah, puxa, o saião. Puxa mais o chuchu, amor, que tem muito aqui ainda. Ó, gente, não sei se vocês lembram. Ah. Isso aqui a dona Cida deu pra gente, é o saião. Ele é um bom cicatrizante. Ele funciona para quem tem gastrite, azia e é cicatrizante também. Não sei se serve para outras coisas, mas assim, ele é bom para ajudar na cicatrização, assim como a babosa, tá? Tá. Então, isso aqui é só enfiar no chão. Lembra que eu trouxe da dona Cida? Eu trouxe uma folha desse negócio aqui e plantei. E ela já deu um pé que tá grande ali. Ah, olha aqui, tá aqui. Quem? Aqui, ó. Não, aqui, ó. Quem é? Quem aqui, é? Ó. Filma aqui, ó. Aqui, ó, onde tá minha mão, tá vendo? Só que você sabe... Tem minha sombra. Então, você tem que vir pra cá. Mostra pra mim. Mostra. A é isso aqui, ó, gente. Quem é? Isso aqui a gente acabou pisando em cima. Isso aqui é uma cebolinha. É aquela cebolinha de conserva, ó. Ah. Tá vendo, gente? Então nós vamos tirar. Tem tirar... mais aqui, olha quanta. Sim, tem bastante. Eu plantei. Eu já... Na verdade, eu colhi isso aqui, não falei pra vocês. Mas eu colhi, usei e depois plantei de novo. Isso aqui é outra coisa que dá sozinha. Não precisa de cuidar. Então, Gilson, aqui vai nascer uma cebolinha também. Se você isso tiver. Aqui não é também, amor? Hã? Aqui. O quê? Não. Onde? Aí. Isso é... Não tá misturado? Isso é azedinha. Não, deixa umas pro Gilson aí. Tem mais um chuchu ali bonitinho caído ali. Tá, amor. Então, gente, isso aqui é cebolinha de conserva que eu vou plantar lá. Isso aqui não requer cuidado. O ano que vem já tem um monte de batatinha dela, tá? Então vamos colocar no balde mais um pouquinho. Bom, agora falta o último, que é o coentro indiano. Ah, ele veio junto com uma serralha. Gente, isso aqui é um coentro perene que vocês não precisam ficar replantando. Eu acho que ele é até mais aromático. Isso que é coentro? Outro. Isso é coentro, né? E ó, Gil, sobrou um pouquinho pra você aí. Ele vai nascer sozinho aqui, tá? Tem mais coisa nessa horta, só que hoje nós vamos levar só isso. Tá bom, gente? Porque senão é muita coisa pra gente... ficar cuidando. Beleza? O que que nós vamos fazer agora, amor? Você quer ir lá plantar isso? Eu quero. Quero. Antes do almoço? É. É. Antes da nossa batata doce? É. Bom, então, pessoal, agora nós vamos lá pra casa nova plantar isso aí, que já é de bom tamanho. Mas tem mais coisa aqui. Tem mais alfavaca. Quer pegar? Tem alosa. Não, é muita coisa. Isso não é muita coisa. Aí deixa pra outro vídeo, né? Então, venha com a gente, pontada. Ah, outra coisa que eu quero levar, ó, é a erva de Santa Maria. Ó, eu já vou levar ela com semente. Que esse é pro chá contra verme, e né? Esse é pro chá contra verme, isso. Então eu já espalho lá, isso aqui vai nascer sozinho. E aí eu vou ter a erva de Santa Maria lá, sem ter que fazer nenhum esforço. Beleza? Beleza, amor. Aqui pode pisar. Então peraí, eu vou indo devagar. Maravilhoso, gente. Ficar louco essa porta.
Bom, pessoal, nós estamos aqui de novo na casa nova. Nós vamos botar as plantas na terra. Olha, eu já dei mandado por aí, eu já vi que açafrão não vai nem precisar colocar, nem erva doce, porque tem aí. Cada vez que a gente dá uma mandada aí, a gente descobre que tem mais coisa. Vamos lá, então? Vamos. Cada hora eu gosto mais. Mais coisinha viva, linda. Então, vamos achar primeiro um lugar para a Aura Pronobis, que eu acho que ela é a mais chatinha. Trepar nessa árvore? É. Vamos ver, vou dar uma olhada lá como que é. Tá. Porque ela é decorativa também, né, gente? Vocês lembram? É. Vocês têm que lembrar que a Aura Pronobis, ela dá flores e dá frutos. E as flores são branquinhas e os frutos são cor de laranja. Que lindo. E é legal bem na carinha da gente aqui, que a gente lembra de pegar e botar na salada. Mas não vai, aqui tá ruim. Pedra. Esse aqui não deixa, acho que não vai deixar sair direito. Vamos achar outro lugar. Mas ali, ó. Não, ali. Na outra árvore. Aqui, ó, vem aqui. Vem aqui. Fica aqui por cima. Tá vendo aqui, ó? Você filmando aqui, ó. Essa Aura Pronobis aqui, ela é muito forte. E ela vai trepar aqui? No... É, ela vai trepar nessa gradinha aí. Jura? É. A terra não tá ruim aqui, não. Então, daí agora, ela pode trepar. Tu já pode encaixar, né, ela? Aí agora ela vai andando, ó. Trepa pra cá e trepa pra lá. E aí quando a gente quiser pegar, quando a gente quiser pegar a folha, a cozinha aqui do lado, onde já vem aqui, pedante. Já pega. Você não vai botar ela pra cima já? Já, pode ser aqui, ó. Aí, gente, aqui a gente já tem erva doce, sementinha, tá vendo, ó? Erva doce. A gente espalha por aqui, daqui a pouco nasce. Vai fazer um chazinho. Ali também tem um pé de erva doce. Então, gente, agora vamos lá na nossa hortinha, colocar na terra aquelas coisas que a gente trouxe hoje. E dá mais uma regada, porque tá parecendo que vai chover, mas não dá para garantir, né? Então a gente quer jogar água para ter certeza. Vou plantar primeiro esse alho aqui. Isso aqui é uma toceira, gente, que dá para separar, deve dar umas 10, 20 mudas aqui. Quanto mais perto do seu rosto, mais eu pego você e a planta. Isso aqui é uma toceira que dá muitas mudas, só que eu vou separar em dois, tá? Tá. Não precisa. Depois provavelmente vai aparecer alguém que eu vou ter que dar uma muda, então já dou uma delas. Ontem no vídeo alguém perguntou se você dá muda ou distribui muda. Pra quem vier buscar aqui, né, amor? Ah, pra quem vier buscar eu dou. Aí sim. Agora mandar pelo correio, essas coisas não rola não, porque não. É bem difícil e também toma tempo. Mas pra quem vier buscar, claro. Claro. Claro que damos. Damos e gostamos de ganhar também. Sim. Aqui um pé de arruda que eu não vou tirar. Amor, o que a gente faz com a arruda? Tem algum chá especial? Ah, eu não uso pra nada assim. Mas parece que tem umas coisas que ela é boa. Eu vou pesquisar. Ok. Próxima planta. Que será? Que azedinha. Será? Próxima planta. Eu vou plantar assim porque eu tô chegando, né? Depois eu separo elas, te quebra a toceira, coloco no lugar certo. Por enquanto. Eu só estou dando uma casa nova para elas, um lugar novo para elas se adaptarem aqui. Depois a gente vai achar, ver se é aqui mesmo o lugar delas, tá? Então, gente, lembrando que essa terra já foi horta. Então ela está boa, ela está solta, ela tá, tem nutriente. Então eu só estou abrindo um buraco e colocando minhas plantas. Depois eu vou jogar bastante água em cada uma delas, tá? E depois, quando eu estiver morando aqui mesmo, né? Que pode ser amanhã ou depois. Ela quer que seja ontem, né? Aí eu já vou cuidar melhor delas e aí vou dar um lugar definitivo para elas, tá bom? Capuchinha! Minha querida! Capuchinha! Onde que nós vamos colocar ela? Aqui, ó. Bem nesse canto. Onde ela apareça bem muito. Eu vou jogar ela aqui, ó. Porque aí ela pode crescer pra cá, ó. Essa é minha princesa. Mas capuchinha a gente vai trazer mais depois, tá? Eu vou colocar aqui. Vocês vão plantar em outros lugares também. É. Que é um alimento lindo.
Então, por que que eu botei a capuchinha aqui? Porque ela pode crescer para lá. Tá. Ó, aqui tem um barranco. E eu vou botar mais capuchinha aqui, ó. Capuchinha plantou, nasceu. É, não tem erro. Aqui vai dar bem, viu? Com certeza. Que vem agora? A serralha. Ah, o amigo que falou pra gente pra utilizar aquela antena parabólica usada, ela já tem dono, viu, amigo? Ela já tem endereço certo, já vai pra uma pessoa que vai utilizar, acho que é da forma que você pensou. Mas olha, eu prefiro não fazer quiosque, eu prefiro ir debaixo do bambuzeiro, porque aqui tem bambuzeiro, a gente vai debaixo do bambuzeiro. É. Aqui tem um telhadinho de... uma garagezinha de teleternite. É. Que não é muito bonito, pode filmar lá. Mas de qualquer forma, ela já tem endereço certo. Ó, olha que linda o açafrão. Nossa, gente. Senhora. Isso aqui na comida, gente, além de ser bonito, é gostoso, faz bem para a saúde. É, tem pesquisas falando ele é antioxidante. Que ele previne o Alzheimer. Previne tudo. Todo tipo de doença, esse negócio é bom. Ele, assim, é uma coisa que assim, só faz bem para a saúde. Pode bater um pouco, pedacinho no suco, pode. Tomar todo dia. Pode comer cru isso aqui, pode botar no arroz, pode botar no feijão, qualquer lugar. Pode comprar o pó disso, pode fazer o sal com açafrão igual a Dona Cida faz. Ela seca isso aqui devagarzinho, no forno bem baixo e no sol. Depois ela bate com sal e usa assim na comida normalmente, sal com açafrão. Eu vou colocar no meu sal, vou aprender a secar ele é. E vou botar no meu. Então, gente, o pesquisas, isso aí não é percevejo. Saiu? Não, tá aqui, ó. Um percevejo pousou no Adriano. Que cheirinho bom. É percevejo ou é Maria Fedida? É a mesma coisa. Eles têm aquele cheirinho característico. Eu não acho ruim, não. Não, Maria Fedida é muito fedida. Bom, então eu tava falando, nos países onde isso é usado como comida, condimento, diário, os índices de câncer caem drasticamente, gente. Então, assim, ó. Pare de consumir enlatado, pare de comer comida industrializada e consuma isso aqui que é o açafrão ou cúrcuma e gengibre. Se puder plantar é melhor. Se puder plantar na sua casa, planta num vaso porque é bonito isso aqui. Mostra mais pertinho de novo, amor, a cor, coisa mais linda. É uma planta decorativa e ela dá uma flor linda, tem uma época do ano que ela dá uma flor maravilhosa. Quando florir a gente vai mostrar, né, amor? Não, eu vou botar na internet, tem flor disso. Ah, tá. Aí eu coloco pra vocês verem. Só que eu não vou plantar porque já tem um monte aqui. É. O pessoal da roça tem o costume de ter isso aí em casa para fazer um franguinho, para botar no arroz. No arroz, é. Isso tem. Bom, agora nós vamos plantar a serralha. Eu podia cortar as folhas também, né? Acho que eu vou cortar. Ah, tá tão linda. É, mas não vou fazer nada com elas. Então eu vou cortar essas folhas. Dá para as galinhas. Porque eu acho que elas... as galinhas comem. Isso aqui daria duas mudas. Então vamos fazer duas mudas, tá? Tá. Vamos plantar ali também, naquele cantinho. Aí a gente já sabe que todo mundo que veio aqui já é os marinheiros de primeira viagem. Como assim? Ah, sei lá, falei qualquer coisa. É, porque eu não entendi o que você falou. Não, eles são os marinheiros que estão chegando aqui na primeira viagem. Eles chegaram na primeira viagem. A cedura? É. Ah, tá. Entendi. Eles são marinheiros da primeira viagem, não de primeira viagem. Eu acho que estão na segunda viagem, amor. Ah, hoje já é segunda, né? É. Apesar de hoje ser quarta, hoje é segunda, né? Ah, aqui ó, é a semente de, como é que chama isso aqui? Coisa. Erva de Santa Maria. Então isso aqui ó, a gente vai jogando aqui em qualquer lugar, ó. Ai, que show! Carnaval, confete. Muito legal. É o trabalho de passarinho agora, né? Espalhando. É. De abelha já foi, que eu polinizei, agora é os passarinhos que estão jogando. E o vento. Então, gente, ontem eu comentei sobre o chá contra vermes que eu faço. Aí mais de uma pessoa pediu a receita. Eu coloquei nos comentários, mas eu vou colocar de novo. Assim, deixa eu contar a história, assim. Tá gravando? Tá. Tá gravando? Tá. Beleza. Então é o seguinte, quando eu comecei a morar na roça, eu tive umas épocas que eu começava a sentir uma moleza, assim, que eu não sabia de onde vinha, né? Eu era jovem, eu tinha 20 e poucos anos. Aí uma amiga minha... que é bióloga, ela falou assim pra mim, olha Chico, eu também tô namorando na roça, a cada 6 meses eu tomo um remedinho desses de farmácia pra verme. E aí eu comecei a tomar também. Realmente, parece que dá uma melhorada, né? Acho que a gente bota a mão na terra toda hora,
Vocês veem, né? Eu tava com a mão na testa, já tô botando a mão no nariz, os bichinhos vão andando, né? Uma hora você vai... Oink, oink. É, acontece. De abelha para porco em alguns segundos. Bom, aí o que aconteceu? Eu fui ler a bula desse remédio. Fala que tem um monte de efeito colateral. Ele não é legal para o fígado e não é legal para os dentes. Ele, assim, deteriora os dentes rapidíssimo, né? Então, eu, como bom naturalista, fui atrás de alguma coisa mais, mais amena para tomar. Aí eu descobri que está cheio de plantas que são usadas contra verme. E uma delas é a erva de Santa Maria, que é o mentrus, tá? Em alguns lugares é conhecido por mentrus. Aqui eu conheço de erva de Santa Maria. Erva de Santa Maria misturado com hortelã, pode ser qualquer tipo de hortelã. Eu uso picão e uso losna também. Que, aliás, a losna é chamada erva dos vermes. Pode ser artemísia também. Tem gente que conhece ela de artemísia. Tá? A losna é aquela branquinha. Tem a flor meio... A folha, aliás, é meio um azulada, assim, sabe? Um azul claro, parece, assim. Eu pego, fervo uma água. Depois de ferver, eu desligo. Aí eu jogo todas essas plantas dentro. Deixo pelo menos 5 minutos e tomo uma xícara disso aí. Uma xícara ou duas, tanto faz. Em jejum. Só vou comer dali meia hora, uma hora, tá? Porque aí no aparelho digestório lá só fica esse negócio e aí os bichos vão ter que se ver com isso. Eu não sei se é vermífugo, faz os vermes embora ou se mata os vermes, tá? Não sei qual deles, mas o fato é não, que... Não, mas você já viu verme sair inteiro não, não, né? Não, eu nunca vi verme sair graças inteiro, graças a Deus, ó Senhor. Não, o meu caso não era tão grave assim. Bom, mas o fato é que eu me sinto bem depois disso, tá? Ótimo. E aí faz por quantos dias? Eu faço por 3 dias. Você pode fazer 4, 5 talvez. Mas 3 dias para mim é suficiente. Quando que eu faço isso? Quando eu começo a achar que... Como qualquer comida e faz mal, sabe? Assim, ela não cai bem. Aí, sabe... 2, 3 dias eu falo, opa, tem alguma coisa errada, aí eu tomo esse chá. Em panturra, assim, ou não faz a digestão. É, isso, é. Ah, qualquer comida, você come, por exemplo, uma salada e fica pesado. Mesmo assim, tá pesado. Então, acho que é verme. Aí eu coloco também erva doce. Erva doce não é reputado como vermífugo, mas eu coloco também. Então, gente, vocês podem fazer que isso aí eu já testei, já provei, são ervas reconhecidamente boas para se livrar dos vermes, tá bom? Tá, eu preciso sentar um pouquinho. Você quer parar um pouquinho? Então vamos parar. Eu preciso sentar um pouquinho. Bom, gente, estamos quase acabando. Falta pouca coisa agora. Ah, só falta o coentro. Só falta só? O coentro pra plantar, é. Mas tem coisa no outro vaso, amor? Não, não tem. Ah, e as cebolinhas? Tem sim. Tem a cebolinha. Não, não tem nada aqui. Aqui é só o açafrão. Então, essa cebolinha a gente pode plantar, separa as cabecinhas, tá vendo? E aí cada uma vai dar uma torceirinha. E aí daqui uns 6 meses, mais ou menos, já tem mais cebolinha para nós comer. E ó, corta ela, planta só a parte de baixo, tá? Bom, vou plantar a cebolinha primeiro. Cebolinha vou plantar aqui, ó. Nessa terra aqui que eu acho que é boa. Olha que terrinha, gente. Pelo amor de Deus. Toda escurinha, né? Aqui é bom demais, é. Tá muito boa. Muito boa. Isso aqui tava pedindo um alface para plantar aqui, viu? Amor, você podia plantar alface que eu gosto. Que é alface que você gosta? Americana. É, pode. Agora é época mesmo. Agora é capaz de dar. E por último, ó, esse coentro eu acho que dá para ele separar em vários aqui, ó. Dá pra mais de um. Então, como eu gosto muito dele, eu vou fazer várias mudas dele. Olha aqui, ó, quantas mudas que deu. Isso. Eu vou cortar as folhas dele, que eu acho que não vale a pena. Você pode até levar pra casa, né? Vamos você usar. Vai usar? É, porque aqui, ó, aqui sobrou cambucia. Aquele chuchu e cambucia. Esse saião eu acho que tem aí, mas eu vou plantar, vou enfiar no canto também. Vamos lá plantar os coentros. Olha aqui, ó. Olha o coentro, ele nasce, tá vendo como que ele é? Ele nasce do galho, ele nasce uns pequenininhos, umas mudinhas, olha que legal. Nossa, tem várias mudas, que legal, gente, agora que eu vi, não sabia. Nossa, eu vou plantar um monte, plantar todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo trabalhando. Turma toda. Olha, vai dar muito aqui, viu? Mas pra mim, coentro nunca é demais.
E agora esses aqui, essas mudinhas aqui, ó. Cada um é uma mudinha dele. O que eu vou fazer com isso? Eu vou enterrar no lugar. Vou fazer o seguinte, eu vou enterrar aqui, ó. E acho que ele nasce, vamos ver. Espero que nasça. Certo? Certo. Bom, moçada, já plantamos o que tinha pra plantar. Não, tem coisa ali. Tem? Ah, o saião. O saião eu vou plantar aqui do lado do hortelã, tá? É só enfiar que ele vem. Esse aqui também não tem luxo nenhum. Certo? Certo. E agora que acabou, nós vamos regar. Porque vamos confiar na chuva, né? Certo? Certo. Pode ficar sentado ali que eu trago água. Aqui a gente jogou a semente, né? Da semente da machixe do reino do mercado. Então agora só sobrou a hora para nobres que eu vou regar lá do outro lado. Você plantou alguma outra coisa ontem lá embaixo também? Plantei? Plantou. Ah, plantei também, não me lembro o que que era. Gente, acabamos. Agora, vamos pra casa, amor? Vamos. Comer batata doce? Vamos. Porque eu já tô com fome. Vem cantando. Lá, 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 lá. Eu não sei cantar. Eu só sei encantar. Ai, meu pai do céu. Bom, turminha, nós escolhemos batata doce. A Adriana que tava com desejo de comer, mas eu que vou comer. Porque no fim ela falou que a dieta dela não permite. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos fazer batata doce na panela de ferro. É, na gordura de porco. Seguinte, a gente corta umas rodelinhas aqui. Eu não tiro casca de batata doce, viu gente? Porque batata doce, casca de batata doce pra mim é batata doce. Uns pedacinhos podem ser maior que os, mais grossinhos que os outros, não tem problema não, gente. E ó, a gente não vai fritar, a gente vai botar uns pedacinhos, um fundinho só de gordura de porco pra não queimar. Então viu? Ela vai meio que cozinhar? Não vai cozinhar não, nem vai cozinhar nem fritar, ela vai ficar seca. Vai ficar gostosinha, bem sequinha, sabe? É. Seguinte. Me acompanha isso. Um pouquinho de gordura de porco. Ó, veja quanto coloquei. Mais ou menos uma colher de sopa grande. Cheia. Aqui, ó. Passo por toda a panela. E aí... E aí o negócio é o seguinte, não pode encavalar uma em cima da outra, tá? Elas têm que dividir o espaço aqui. Todo mundo no mesmo espaço. Lado, lado, lado. Cada um no seu quadrado. Só que no caso é redondo, né? Cada um, ondo, ondo, ondo. Cada um no seu redondo. Então, agora vai ficar um tempo aí. Daqui uns 5 minutos eu vou olhar e virar elas do lado contrário, né? É, porque tem que assar dos dois lados. Aí acho que dá pra virar mais uma ou duas vezes, aí tá pronto. Aí a gente come. Tá, enquanto quer isso, dizer, eu como, né? Enquanto isso você dança. Eu danço. Chegar a câmera um pouquinho mais perto, eu já virei umas três vezes, né, essas batatas. Vocês veem que ela já começou a dar essa queimadinha. Pra mim, quando elas dão essa queimadinha, é que tá gostoso, tá? Então vou tirar as que estão bem queimadas. Digo pra mim também. É, vocês estão estranhando a risada da Adriana, mas é o Marcos que tá aqui do meu lado. A Adriana está entretida, arrumando a mudança da casa. Não, trilha sonora pra gente. Ah, você resolveu pegar o violão? Resolvi. Ah, meu Deus, que beleza. Eu estava afinando. Você fez só um charminho, né? Então, já não, eu resolvi.
Eu não faço Ah, você tá pegando os dois? Isso. Eu mudo de ideia. Ó, seguinte, depois que tá pronto, a gente joga um salzinho por cima. Quem não gostar de sal, come sem sal mesmo, tá? Um pouquinho de sal pra dar, chamar o sabor. E aí joga mais uma leva de batata doce, que daqui uns 15 minutos já estará pronta de novo. Eu não coloquei mais gordura, viu, gente? E pra mim acho que ela vai ficar boa do mesmo jeito. E o arroz já ficou pronto? O arroz daqui a pouco segundos. Enquanto o arroz fica pronto, você pode nos entreter com uma linda trilha musical. Vou mostrar a cara do Marcos? Tá bom. Nasci na terra da serra que chora, nas cachoeiras de fome e banhar. Entre as pedras recolho as estrelas, são do céu, do ar até o mar. Em minha saia sou, tem flores belas, tem ouro, joias que trago de lá. Canto e danço na volta do tempo, e as estrelas espalho ao vento. Canto e danço aqui na areia, giro a saia pra mostrar meus encantos de ser. Canto e danço aqui na areia, giro a saia pra mostrar meus encantos de sereia, mamãe. Ora, iê-iê, ora, iê-iê, ô, ora, iê-iê, ô, doce ar. Vento, choveu, mamãe a chamar, trovejou, vou eu pra casa voltar. Vento, choveu, mamãe a chamar, trovejou, vou eu pra casa voltar. Canto e danço aqui na areia, giro a saia pra mostrar meus encantos de sereia, mamãe. Ora, iê, iê. Ora, iê, iê, ô. Ora, iê, iê. Ô, doce ar. A gente mora na terra da serra que chora. Mariquinha morreu ontem, ontem mesmo se enterrou. Na cova de Mariquinha nasceu um pé de flor. Minha beleza, vamos fazer baile no baile da Baronesa. Não, esquece. Esqueci. Vamos fazer baile no Salão da Baronesa. Esqueci que era o Salão da Baronesa. Você podia ter feito errado a primeira. Não, era no Bailão da Baronesa. Que veio na minha cabeça, Bailão da Baronesa. Bailão do Zebete. Mariquinha morreu ontem, ontem mesmo se enterrou. Na cova de Mariquinha nasceu um pé de flor. Minha beleza, vamos fazer baile no Salão da Baronesa, ai, ai, ai. Minha beleza, vamos fazer baile no Salão da Baronesa, ai, ai, ai. Mariquinha morreu ontem, ontem mesmo se enterrou. Na cova de Mariquinha nasceu um pé de flor. Minha beleza, vamos fazer baile no Salão da Baronesa, ai, ai, ai. Minha beleza, vamos fazer baile no Salão da Baronesa, ai, ai.
praia. Chico Abelha chegou ontem no meio do jardim, pousou a mulher do Chico Abelha, deu volta e meia e se namorou. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ai, ai, ai. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ai, ai, ai. A vida da gente é boa, não podia ser melhor. E o coração logo voa, ah, meu Deus, que coisa boa. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ai, ai, ai. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ai, ai, ai. Quer fazer, amor? Ah, eu não consegui pegar. Eu ia falar, o vizinho vem nos visitar. O vizinho vem nos visitar. Vem usar a internet. Vem usar a internet. Mas daí eu botei ele pra trabalhar. Mas nós não fizemos conta, botamos ele pra trabalhar. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ia, ia. Ah, minha beleza, vamos fazer baile no salão da baronesa, ia, ia. Nossa, o violão tá pegando fogo. É, mas aqui esquenta. Ah, pode ser que vai mudar a afinação por causa de estar perto do fogo. Será? Aí. Você escutou, vizinho? E o vizinho roubou mais café. Isso porque ele não tem fé. Ele tá louco por essa batata. Batatinha. Pode experimentar ela, pega lá, pega lá. Eu vou roubar uma. Ô vizinho, é, então deixa. Pode pegar, pode pegar. É que eu quero saber como é que tá. Não, pode aí. Você pode sozinho aqui. Eu já tô expert. Só que eu acho que a colher é mais fácil pra virar. Gente, é um terror. A segunda leva você fica melhor que a primeira, não sei porquê. Parece que a panela já pegou uma certa temperatura. Mas a primeira leva tá aprovada, Marcos? Completamente. Eu já sei que eu vou jantar hoje. Ai, gente, olha que coisa engraçada. Que isso? Vídeo cacetado. Tá saindo aí? Tá, lógico. Eu ia mostrar, mas eu peguei do lado do prato, estava quente. A segunda leva, ela fica crocantinha e não fica queimada. Engraçado. Parece ela batata chips. Parece uma chips, quase é. E aqui, gente, ó, chega aqui pra mostrar. Isso aqui eu fiz um arroz integral com lentilha, tem pimenta cambuci, coentro e um pouquinho de manjericão. Ele tá com sal? Não, tá sem sal. Eu geralmente não boto sal nessas comidas que eu faço. Tô pra pôr agora. É. Agora eu vou chamar nosso vizinho, que ele apareceu aí, nós vamos... Aliás, eu tenho que agradecer ele, né? Porque por causa dele eu preparei uma comida um pouquinho melhor. Porque senão eu ia comer só essa batata doce. Ô, vizinho! Opa! Vamos comer? Bora! Chega aí. Você pode aparecer na câmera? Pode aparecer no filme? Posso. Ah, bom. Tem umas pessoas que têm uma certa timidez. Eu tenho, mas... Você releva, né? Eu relevo. Ó, ah, esqueci. Nossa, de falar. Maravilha, mas pera lá. Mas... Eu tinha que até agradecer. Você vê o que vai criar? Não, tô pensando nela. Ela não vai comer? Ah, não? Não. Por quê? Eu ia agradecer porque eu ia comer só batata doce. Uhum. Mas daí, como você apareceu, eu falei, vou fazer um arroz, vou fazer uma lentilha, vou fazer uma salada. Salada com pepino, tomate e manjericão. E um ovo caipira cozido pra cada um. Que delícia. Sirva-se. Poxa, eu vou chegar... Sirva-se, caia matando. Fala pra ele que seu arroz não tem sal e tem que colocar sal. Cara, você encontrou um parceiro, então, porque... Você também não põe? Não. Mas você põe sal depois? Não, não põe sal. Nada? Ah, tem... Olha, eu esqueci. Tinha um pedaço de... Como é que chama isso? Cúrcuma. Melhor ainda. Se você quiser... Menos necessidade de sal. Tem sal de ervas, se você quiser. É, tem um sal com ervas também. Que é bem pouco sal e muita erva. Tá mais na minha conta. As pessoas. Tem mais que eu faço isso. Gente, essa comida tá muito gostosa. Nossa.
Faça na sua casa, vocês vão adorar. Não sei se vai conseguir, porque os ingredientes que tem aqui é complicado de achar. Pois né? É, cara. Cúrcuma. Estando aqui, sim, né? Ovo caipira, pimenta cambuci, pimenta caipira da horta. Fogão a lenha. Fogão a lenha. Cheirinho de mato. Boa companhia. Nossa. Que delícia. Fome danada. Que horas são, gente? Eu só tô agradecendo que eu não comi nada hoje. Vocês estão almoçando que hora da tarde? Tô almoçando na hora que eu tenho fome. Ah? Que hora é essa?